bem-vindos ao Autódromo Hermanos Rodrigues, onde teremos a corrida de hoje. Os carros já estão alinhados no grid, então vamos acompanhar a movimentação lá na pista. A 2.285 metros acima do nível do mar, o ar rarefeito do Autódromo Hermanos Rodrigues representa um desafio único, não só para a habilidade dos pilotos, como também para a eficiência dos motores. 17 curvas formam esse circuito de 4,2 km. Espere velocidades incríveis a mais de 350 km por hora e ultrapassagens nas zonas de frenagem das curvas 1 e 4. Chegamos a mais um dia de corrida e vamos conversar com Anthony Davidson. Anthony, nossos pilotos vão ter um dia cheio hoje. O que você vai querer observar quando eles saírem na direção da primeira curva? O começo da corrida sempre é um dos momentos mais angustiantes. Você precisa torcer para que todo mundo consiga fazer uma largada limpa. Possivelmente é uma das partes mais complicadas da corrida. Tantos pilotos com tão pouco espaço. É uma prova do talento deles que tenhamos poucos incidentes. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Sebastian Vettel larga da pole. Foi um treino de classificação fantástico para o tetracampeão. E Pierre Gasly larga em segundo. Continuando ao longo do grid, nós temos Bottas, Verstappen, Lewis Hamilton e Leclerc, Stroll, Grosjean, Pérez e Kevin Magnussen, Sainz, Hülkenberg, Lando Norris e Ricardo, Kvyat, Albon, George Russell e Robert Kubica, Raikkonen e Antonio Giovinazzi larga no final do grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. You should have some space going into the first corner, so try to keep it tidy.
is now enabled and will be available to use when you are within 1 second of the car ahead in the DRS zone. That's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé. Grande trabalho da Ferrari para conseguir a vitória hoje. Anthony Davidson, como você acha que ele conseguiu se manter afastado hoje? Pode parecer simplista, mas eu sinto honestamente que tudo se resumiu basicamente à qualidade do carro. A gente pode falar da habilidade do piloto o dia inteiro, mas se você não tiver um time forte para te apoiar, você não vai a lugar nenhum. Quando se chega à posição privilegiada de ter tanto um piloto excelente quanto um carro incrível, é quando se vê resultados como os de hoje. Olhando para o pódio, dá para ver o macacão já conhecido pelos fãs do mundo. Uma vitória de primeira para uma equipe de primeira. A Ferrari conseguiu de novo. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Tivemos várias performances incríveis hoje, Machado. Mas eu acho que meu voto vai para o Sérgio Pérez. Corrida fantástica. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima.